Senhoras e senhores, bom dia. De acordo com o edital número 11/2019, com a prerrogativa do artigo 22, parágrafo 1º, inciso 1 da Lei Orgânica do Município, combinado com a Lei Municipal número 5192 de 2018 e garantindo a gestão democrática da cidade, vamos dar início à audiência pública da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, referente à consulta pública do projeto de lei de iniciativa do vereador José Carlos Borgo, que institui o dia da conscientização sobre a pessoa com surdo-cegueira no município de Jaú. Registro a presença dos vereadores Wagner Brasil de Barros, Agentil Américo Cato, senhor Toninho Masson, membro da Constituição, e o vereador José Carlos Borgo. Antes de dar início às manifestações, farei a leitura do projeto da audiência. Institui o dia de conscientização sobre a pessoa com surdo-cegueira no município de Jaú. Artigo 1º. Fica instituído o dia de conscientização sobre a pessoa com surdo-cegueira no município de Jaú, a ser celebrado anualmente no dia 12 de novembro. Parágrafo único. O branco e o vermelho são as cores oficiais dos atos da promoção da Constituição sobre a surdo-cegueira. Artigo 2º. Os objetivos do dia de conscientização da pessoa com surdo-cegueira são dar visibilidade às pessoas com surdo-cegueira congênita ou adquirida e sua condição única, sensibilizar e promover debates objetivando políticas públicas voltadas à atenção integral para a pessoa com surdo-cegueira congênita e adquirida, envolvendo acesso à educação, saúde, cultura, informação, comunicação e combate a qualquer forma de discriminação em todos os setores da sociedade. Estimular ações educativas visando a prevenção das síndromes que podem causar a surdo-cegueira durante a gestação. Apoiar as pessoas com surdo-cegueira congênita e adquirida, seus familiares e educadores. Informar os avanços técnico-científicos relacionados à educação e inclusão social da pessoa com surdo-cegueira congênita e adquirida. A data passa a integrar o calendário oficial de datas e eventos do município de Jaú. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação e o autor, José Carlos Borgo. Informo a todos que a consulta pública ao projeto de lei ficou disponível no site da Câmara Municipal entre os dias 17 de junho a 18 de julho e contou com a participação de 97 pessoas, sendo que desse total, 95 votaram favoravelmente ao projeto e somente 2 pessoas votaram contrariamente ao projeto. Passo agora a palavra ao autor do projeto, o vereador José Carlos Borgo. Senhora Presidente, vereadora Vivian Soares, vereador Toninho Masson, vereador Wagner Brasil, vereadora Gentil, membros da Associação dos Surdos aqui de nossa cidade, senhoras e senhores, muito bom dia. Antes de falar, senhora Presidente, relacionado ao nosso projeto, eu gostaria só de dar uma informação às pessoas interessadas com relação a um projeto que tramita nesta casa, um projeto que institui o Programa Municipal de Cadastro e Identificação da Pessoa, da pessoa deficiente. Esse projeto, senhora Presidente, foi uma solicitação do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, que nos pediu a possibilidade de instituir a criação desse projeto com relação à identificação da pessoa deficiente em nosso município. A título de informação, como já disse, o projeto está na casa, já passou pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, foi dado parecer favorável por todos os membros desta comissão, também pela Comissão de Saúde, Meio Ambiente e Política Urbana, com parecer favorável de todos os membros desta comissão,
E o projeto encontra-se agora na Comissão de Finanças, Orçamento e Economia, que seria a última comissão. Posteriormente, esse projeto voltará para plenário para que seja submetido à apreciação dos senhores vereadores, como as comissões estão dando parecer favoráveis, todos os senhores vereadores, acreditamos que vai ser aprovado por unanimidade. Agora, senhora presidente, para falar sobre um projeto que nós criamos, aliás, estamos ainda trabalhando na formatação do projeto, instituindo o Dia da Conscientização sobre a Pessoa com Surdo-Cegueira no município de Jaú. Como a Vossa Excelência já citou, nós demos no primeiro passo, através do site oficial da Câmara, a consulta pública, do qual 97 pessoas participaram e 95 votaram favorável. Daria um total praticamente de 97,94%. Esse projeto, a partir desta audiência pública, do qual as pessoas poderão também utilizar dessa tribuna para comentar a respeito do projeto, terminando essa fase, ele volta para dar entrada como objeto de deliberação e, posteriormente, irá pelas comissões e depois, consequentemente, virá novamente à casa, a plenário, para submeter a apreciação dos senhores vereadores para aprovar ou rejeitar, mas acreditamos que, com certeza, será aprovado por unanimidade. Eu queria fazer, então, aqui, senhora presidente, a justificativa do referido projeto que nós elaboramos. A surdo-cegueira é caracterizada pela perda da audição e da visão concomitantemente, sendo parcial ou total. Dependendo do nível de comprometimento dos sentidos afetados, o contato da pessoa com o mundo exterior e com a sociedade pode ser bastante restritivo, sendo necessário o desenvolvimento de diferentes maneiras de comunicação e interação. Estima-se que no Brasil existam cerca de 40 mil pessoas com surdo-cegueira. O censo de 2010, realizado pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, da mesma forma que o censo de 2000, não conseguiu levantar com fidelidade as informações sobre as pessoas com deficiência no Brasil, tanto quantitativamente quanto qualitativamente. No caso das pessoas cegas e surdo-cegas, o número levantado pelo censo de 2000 informou que o Brasil tem 128 mil pessoas cegas e surdo-cegas. Trata-se de um número impreciso, pois se compararmos com os percentuais de pessoas cegas da população mundial, aproximadamente 0,6% da população, de acordo com a Organização Mundial de Saúde, OMS, os dados brasileiros apontam 128 mil cegos no Brasil, o que corresponde a cerca de 0,075% da população. Por falta de dados censitários, e se utilizarmos os números americanos, que estimam que 0,015% da população dos Estados Unidos é surdo-cega, poderemos estimar para 190 milhões de habitantes no Brasil, cerca de 28.500 pessoas são surdo-cegas, sendo que destas, cerca de 7.250 são crianças ou adolescentes. Se considerarmos os fatos relativos à ausência de um sistema de saúde de qualidade e à pobreza existente ainda em muitas regiões do país, os números podem ser ainda maiores. Contextualizando em âmbito municipal, de acordo com a Secretaria Municipal de Educação, atualmente a cidade de Jaú não há registro
de crianças matriculadas na rede de ensino pública que tenham algum grau de perda de visual e auditiva simultaneamente. Já o número de crianças surdas é de 12 e o número de crianças com deficiência visual é de 7. O município de São Paulo, bem como o estado de São Paulo, já conta com a legislação específica. A Lei Municipal número 14.189, de 17 de julho de 2006, e a Lei Estadual 12.899, de 8 de abril de 2008, institui o Dia do Surdo Cego em nível municipal e estadual, respectivamente. Sendo assim, esta propositura foi inspirada em legislação vigente no Estado. Segundo a Associação Brasileira de Pais e Amigos dos Surdos Cegos e dos Múltiplos Deficientes Sensoriais, ABRAPASEM, O modo como cada deficiência afetará o aprendizado de tarefas simples e o desenvolvimento da comunicação do indivíduo varia de acordo com o grau de comprometimento propiciado pelas deficiências associado ao estímulo que essa pessoa vai receber ao longo de sua vida. O Dia Municipal da Pessoa com Surdo-Cegueira visa conscientizar a sociedade sobre as necessidades específicas de organização social e de políticas públicas para promover a inclusão social desse segmento populacional. A ideia é combater o preconceito e a discriminação, demonstrando as potencialidades das pessoas com deficiência. A data proposta de 12 de novembro corresponde ao início do primeiro Seminário Brasileiro de Educação do Deficiente Audiovisual, SEDAV, ocorrido na cidade de São Paulo de 12 a 16 de novembro de 1977. O evento foi apoiado e promovido pela Fundação Municipal N. Sullivan de São Caetano do Sul, a primeira escola para pessoas com surdo-cegueira no Brasil e na América Latina. Atualmente, existem diversas entidades no país que representam o segmento que atua em nível nacional junto às comunidades. Federação Nacional de Educação e Integração dos Surdos, FENEIS, Associação Brasileira de Surdos Cegos, ABRASC, Associação Brasileira de Pais e Amigos dos Surdos Cegos e Múltiplos Deficientes Sensoriais, ABRAPASEM, e Grupo Brasil de Apoio aos Surdos Cegos e ao Múltiplo Deficiente Sensorial, Grupo Brasil. As pessoas surdo-cegas consideram que a sociedade precisa se conscientizar da existência dessa deficiência, pois, em geral, são identificadas apenas em relação à cegueira ou à surdez. As duas deficiências juntas exigem mecanismos diferenciados para a acessibilidade, não somente quanto à mobilidade, mas também relativas ao acesso à comunicação, educação e participação social. Com o objetivo de atender os requisitos da Lei Municipal número 5.192, de 23 de março de 2018, realizaremos audiência pública na sede da Câmara Municipal, bem como consulta pública no site oficial do Poder Legislativo para debate relativo à inserção da data no calendário oficial de datas e eventos no município de Jaú. Essas são as considerações e a justificativa, senhora presidente, em relação à propositura que nós fizemos através desse projeto de lei. Muito obrigado.
Obrigado, vereador Borgo, e parabéns pelo projeto. Agora, eu quero passar a palavra ao senhor André Luiz Vasco Romim, diretor da ASJA, Associação dos Surdos de Jaú e Região. Por favor. Bom, primeiramente eu vou me apresentar. Eu sou André Rominho, sou diretor-geral da Associação dos Surdos de Jaú. E, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade, pela abertura da Câmara, hoje aqui na figura do autor dessa propositura, o vereador José Carlos Borgo. Estou aqui hoje representando a Associação de Surdos de Jaú. Eu sou filho de pai e mãe surdos, né? Sou a segunda geração de surdos dentro da minha família, e isso é um motivo de orgulho para a gente. Nós somos uma família onde nós não aceitamos as condições hoje que a sociedade impõe para a gente, e nós tentamos trabalhar para que a pessoa surda seja incluída na sociedade. Se a gente parar para falar hoje no dia da pessoa com surdo e cegueira, essa pessoa ela está tão excluída quanto nós, surdos. Nós somos pessoas como vocês, que não são surdos, que não são surdos cegos, e nós temos também sonhos, temos desejos, e precisamos olhar para essas pessoas. A sociedade precisa olhar para a gente, pessoas surdas, pessoas com surdo-cegueira. Eu vou tentar esclarecer um pouco o que é a surdo-cegueira, de uma forma bem simples, mas é a perda de visão e de audição, né, em diferentes graus. Aqui a gente tem a possibilidade, se a pessoa tem uma perda severa de visão e de audição, ela pode utilizar Librastátil. Hoje vocês vão conhecer o André, que também está aqui. E, além disso, você tem outras mil possibilidades de desenvolvimento para essa pessoa. É possível viver sem ouvir, sem enxergar, e eu vou mostrar isso para vocês hoje. Eu vou trazer alguns dados aqui referentes a Jaú. 5.732 pessoas com algum grau de perda de audição. E 22 mil pessoas com graus diferentes de perda de visão. Então, esses são dados daqui do nosso município. A gente não encontra um dado que deixe claro quantas pessoas têm também com perdas de visão e audição, pessoas surdos cegas, na nossa sociedade hoje, né? Isso são dados que não nos mostram com clareza, para que a gente possa construir caminhos. A gente não adianta juntar as políticas públicas desenvolvidas para pessoas surdas e para pessoas cegas, pensando que ela será que isso vá contemplar a pessoa com surdo cegueira. Por conta disso, as pesquisas começam a crescer na área da surdo cegueira. De 2003 a 2014, existem 21 pesquisas na área da surdo cegueira no Brasil, entre trabalhos acadêmicos de mestrado e doutorado. Pesquisas na área da surdez e da cegueira já são muito produzidas hoje no Brasil. No entanto, na surdo-cegueira ainda é algo muito novo, muito recente. A vida de uma pessoa com surdo-cegueira ela pode estar relacionada, muitas vezes, a questões simples, como mobilidade, né? A pessoa, muitas vezes, ela não tem noção do espaço em que ela está. Ela não sabe se esse espaço oferece algum tipo de risco ou não. Então, cabe ao poder público local desenvolver estratégias para que essa pessoa seja contemplada dentro dos planos de governo, inclusive. Então, nós precisamos pensar também, não só na pessoa com surdo-cegueira, mas na família dela. Hoje, o Brasil começa a ter um movimento para trazer um olhar para a pessoa com surdo-cegueira, né? A pessoa com surdo-cegueira é capaz. Por conta disso, hoje a gente está tendo a oportunidade de trazer aqui, pela primeira vez, essa discussão, né? Uma pessoa com surdo-cegueira aqui e falar um pouco sobre a experiência dela dentro de uma audiência como essa. Então, é muito importante que a gente perceba que o trabalho, né, que a gente chama, que a gente carrega a nossa bandeira, né, da pessoa com deficiência, nada sobre nós sem nós.
Então, tudo o que diz respeito a políticas públicas de pessoas com deficiência tem que passar pelas nossas mãos. Literalmente, nós nos representamos, nós respondemos por aquilo que é importante, por aquilo que a gente considera que precisa ser feito para o nosso desenvolvimento. Nosso desenvolvimento que seja forte e que a gente, assim como todos os demais, podem se desenvolver. Então, agradeço a oportunidade. Hoje a gente tem aqui também o André, que é surdo-cego, ele vai contar depois um pouco da experiência dele. A gente conseguiu trazer ele aqui para Jaú para mostrar que aqui na nossa cidade a gente também precisa trazer um trabalho nesse sentido. Aí eu vou mostrar também os livros. Não? Pensei em deixar mostrar depois, mas eu acho que vou mostrar já. Aqui algumas publicações da área da surdo-cegueira. Se vocês tiverem interesse, podem pesquisar, podem ler um pouco mais sobre surdo-cegueira. O primeiro é Descobrindo a Surdo-Cegueira. Surdo-cegueira, níveis de comunicação, níveis e formas de comunicação. Esse é um material bem importante também, uma publicação da área da surdo-cegueira. Aqui ele já é, esse livro ele é mais focado na síndrome de Usher, surdo-cegueira por síndrome de Usher. E esse aqui é um compilado de artigos sobre a surdo-cegueira também, que aqui inclusive dá para ver a bengala branca e vermelha, né, o símbolo da pessoa com surdo-cegueira, né, a bengala branca e vermelha é utilizado por pessoas com surdo-cegueira. Ok? Então, obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, senhor André Luiz Vasco Romim. Eu gostaria também de chamar aqui para fazer o uso da palavra o senhor André Luiz Mendes Siqueira, que é surdo cego, e como já foi dito aqui, ele veio de Ribeirão Preto para participar da audiência conosco. Por favor. Bom, tudo bem? Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar todas as pessoas que estão aqui presentes hoje. Gostaria de agradecer a oportunidade por participar aqui com vocês, né, desse momento marcante para a vida de uma pessoa com surdo-cegueira. Então, eu hoje posso estar aqui em Jaú, na Câmara Municipal. É um prazer, uma satisfação estar aqui com vocês e falar um pouco sobre a minha experiência sendo uma pessoa surdo-cega. E conversar um pouquinho sobre o que é acessibilidade, né, o que é a pessoa com surdo-cegueira, a união entre as partes aí que a gente precisa para desenvolver políticas, leis que contemplem a pessoa com surdo-cegueira. Estou aqui emocionado de estar com vocês falando hoje. Se eu puder contar, então, um pouquinho da minha história, né, de uma forma muito... De uma forma muito simples, eu nasci em uma família e de bebê a minha mãe percebeu, eu era um bebê vistoso, bonito, minha mãe percebeu que tinha algo diferente, né, porque na época nós morávamos num espaço rural e eu chorava muito, tinha uma época em que eu chorava, né, e minha mãe percebeu que eu estava com uma infecção no ouvido, e daí vinha todo esse desgaste, todo esse choro meu. Foi assim, um momento meio de angústia para minha mãe, né, ter um filho doente, morando num espaço rural, sem muito recurso na época. E a minha mãe me levou para o hospital
para tentar entender o que é que estava acontecendo, né? Que tipo de inflamação, o que é que estava acontecendo. O meu ouvido ele tinha uma inflamação, e que foi o que aconteceu logo de bebezinho ali. Eu perdi a minha audição com poucos meses, né? Então, eu nasci ouvindo e acabei perdendo a audição. Mas era uma criança como todas as outras, né? Uma criança que brincava, enxergava muito bem. Eu era uma criança que não falava por conta da surdez. Eu acabei não ouvia as vozes, né? Então, acabei não desenvolvendo nesse sentido. Não tinha recursos para isso na época. E aí, foi uma infância como uma criança que, como acontece com a maioria das crianças surdas, acaba tendo que fazer muitas terapias de fala, né? E foi diagnosticado a minha surdez aí, né, posteriormente, já criança. Fui em inúmeros médicos, em inúmeros espaços de saúde, né? E aí não me era compatível nenhum tipo de cirurgia, né? O que era o que me foi oferecido, que uma das tentativas foi o uso do aparelho, mas que ainda assim não surtia muito efeito, né? Às vezes as pessoas pensam que basta uma cirurgia ou basta usar um tipo de um aparelho que a criança vai começar a falar. Mas isso não aconteceu comigo. E não me foi oferecido língua de sinais na minha educação, na escola. Eu era uma criança muito triste, eu ficava muito triste, porque eu queria entender o que estava acontecendo. Na época eu não ouvia nada, mas eu já sentia algumas perdas na minha visão. Fiz vários testes, aqueles testes de visão, e comecei a perceber que eu sentava na escola, às vezes tinha uma dificuldade de entender alguma coisa, ia perguntar para a professora em sinais, a professora não deixava, né? Tentava sinalizar e não me deixavam sinalizar na escola. Não era um espaço que era bom de estar, era um espaço muito sofrido e foi bem dolorido nesse processo, porque eu não aprendi nada, não tinha intérprete de língua de sinais, não tinha língua de sinais na escola, meus pais também não tinham informação nenhuma, né? A escola não tinha uma relação entre escola, família, e assim, era um processo muito de barreira, até que com 6 anos eu já estava fazendo várias terapias de fala, e inclusive batiam na minha mão quando eu tentava sinalizar. Eu chorava porque não adiantava, eu não conseguia falar. A professora falava, olha, você tem que falar assim, assado, você tem que falar. Isso era muito pesado, era difícil, porque eu não conseguia fazer isso, né? Então, eu passei por um processo mesmo de depressão, um processo que de criança ainda, né, com pouca idade, o meu pai faleceu. Foi um outro choque que mexia, né? Mexeu com a minha cabeça. O que está acontecendo? São tantas coisas que acontecem, tantas dificuldades, né? E, assim, acontece que hoje eu tento enfrentar toda essa dificuldade, essa barreira que não me foi oportunizada na infância. E a perda da visão, ela também chegou muito cedo para mim, né? De criança eu comecei a ter algumas percepções, né? Que a minha visão estava ficando um pouco mais complicada. E aí foi também que minha mãe me levou para vários médicos, inclusive em São Paulo. A gente fez muitas viagens para tentar diagnosticar o que é que estava acontecendo com a minha visão. A gente fez vários exames. Na escola, eu me lembro de uma certa idade, eu chorava porque eu tinha receio de perguntar. Eu não podia perguntar em sinais, eu não conseguia enxergar direito o que estava acontecendo na lousa. Chegava em casa, não tinha uma informação da minha família. E assim, era muito difícil esse processo de ir para a escola, voltar para casa. E era um espaço simples que a gente não tinha informação, nada se falava sobre surdo-cegueira, não tinha noção nenhuma. Eu ficava em casa, fechado o dia todo ali, sem entender. Um espaço tinha animais, tinha bichos, tinha galinha, tinha animais ali. E era o meu único passatempo do dia, era interagir com esses bichos. Teve uma manhã que eu acordei para ir ao banheiro, fui ao banheiro, aí a hora que eu lavei meu rosto para me olhar no espelho, eu não me enxerguei. Com 22 anos, eu perdi totalmente a minha visão.
A minha visão ela se fechou totalmente de um dia para o outro, enquanto ela foi perdendo, mas um dia eu não consegui enxergar mais nada. Então, foi aí que isso me dominou mesmo de vez. Porque eu era um cara que gostava muito de futebol, São Paulino, roxo, adorava futebol, gostava muito de assistir TV, mas aí a TV começou a não fazer mais parte da minha rotina. Eu não conseguia mais entender o que estava acontecendo com São Paulo, não conseguia mais entender o que estava acontecendo quando tinha Copa do Mundo, não conseguia mais assistir um programa de televisão. A síndrome de Usher, ela atacou, então, na minha infância, a minha audição e, posteriormente, a minha visão. Parei um monte de coisas que eu fazia, comecei a me entristecer. A pessoa com surdo de cegueira, ela pensa mil coisas, porque ninguém interage com ela, mas ela não deixa de pensar. E aí eu tentava conversar com as pessoas, né? Então, quando eu ia perto de alguém, eu não enxergava. E aí as pessoas, às vezes, me chamavam para ir para os lugares e eu não entendia, né? Não via as pessoas. Então, foram aí que começaram os primeiros toques, né? Com a minha mãe dentro de casa, toques de mão para conseguir compreender onde é que eu tenho que ir, o que é que eu tenho que fazer. Então, assim, eu sou muito grato a Deus por conseguir resistir a tudo isso, né? Por conseguir estar aqui hoje com vocês e mostrar um pouco dessa oportunidade que eu não tive lá atrás, onde os meus amigos antes eram o quê? Eram os bichos ali da fazenda, né? Eram os únicos que se aproximavam e que queriam estar perto de mim ali, porque, na maioria das vezes, as pessoas tinham receio. Eu lembro que eu abraçava, às vezes, até alguns bichos ali, chorava ali junto com os animais, porque as pessoas mesmo não queriam estar, ou chacoteavam quando eu trombava em alguma coisa por não enxergar, não tinha noção de orientação e mobilidade. Eu não tinha orientação nenhuma para poder cuidar, por exemplo, dos afazeres domésticos. Então, quando a gente fala em pessoa com surdo de cegueira, tudo isso tá relacionado. Como uma pessoa com surdo de cegueira pode estar apta a cuidar do próprio lar? Então, hoje, eu estou aqui com vocês para mostrar que o André Siqueira, ele renasceu, ele aprendeu a viver sendo surdo cego. Até então, eu não via mais futuro, mas, de repente, tudo fez sentido. Eu não tinha mais prazer para nada na vida. Até que um dia, eu fazendo já homem, eu estava trabalhando, fazia limpeza de veículos e estava pensando um dia, né? Quando será que vai chegar a minha hora? Quando que eu vou morrer? Eu acho que eu não tenho mais expectativa, né, de vida. Até que chegou uma pessoa e se aproximou de mim. Começou a conversar comigo em sinais. Na hora eu abri um sorriso. Essa pessoa se chama Adriana. Ela falou: "Oi, moço, tudo bem? O senhor está trabalhando aí? Prazer conhecê-lo. Eu sou aluna de um curso de Libras e fiquei sabendo que o senhor fala sinais. Viu, vamos anotar num papelzinho aqui meu telefone? Vamos um dia conversar um pouco? Vamos marcar uma hora para a gente sentar e conversar?" Eu levei o papelzinho para casa, a gente conversou um pouco naquele dia, mas aquele foi um dia que eu pude viver uma experiência diferente, que até então eu não tinha. Uma pessoa conversar em sinais comigo, Libras tátil, e que me apresentou de novo um mundo que antes eu já tinha perdido. Uma pessoa, Adriana, caminhou comigo, foi minha companheira de guerra. Hoje eu sou uma pessoa muito feliz, sou grato a Deus por ter conhecido a Adriana, sou casado hoje com ela. E foi a Adriana que me apresentou um mundo a partir da Libras tátil, um mundo a partir do Braille, um mundo a partir do toque. Então foi a Adriana que me oportunizou isso, porque até então a escola, os espaços que eu participei antes, eu não tive essa vivência, né? Então, sou muito feliz, eu me emociono toda vez que eu conto essa história, porque parar para pensar como uma pessoa com surdo-cegueira pode ter acesso às informações, se não for pela mão, se não for pelo tato, não basta só ter visão e audição, né? Nós somos o quê? Vivos a partir das experiências sensoriais, do toque, do sabor das coisas. O mundo é vivo para a gente, o nosso coração também pulsa. E a experiência que eu tive a partir do momento que eu conheci uma pessoa que estava preparada para me ensinar foi o que me renovou a vida, né? Foi o que me renovou a vida. Eu tive a oportunidade, depois de me formar, fui estudar em São Paulo, fazer cursos de Libras tátil, estudar Braille, voltei a estudar agora, porque eu acredito que a partir das políticas pensadas para a pessoa com surdo cegueira, que a gente vai conseguir melhorar a vida dessas pessoas, né? Para que as pessoas não sofram como eu sofri lá atrás. A gente precisa mudar, a gente precisa formar pessoas que saibam trabalhar com essas pessoas, para que o surdo cego abra a mente.
Eu não quero que as pessoas passem por aquilo que eu passei. Então, não sejam... sejam pessoas, vocês também aqui, pessoas que informem sobre o que é pessoa com surdo de cegueira, que deem a oportunidade, porque tem muita gente com surdo de cegueira no Brasil, tem muita gente escondida dentro de casa, tem muita gente que nem sabe e que nem sabe o que pode desenvolver e que está passando por aquilo que eu passei. Então, hoje, fico muito feliz, né, de poder então relatar para vocês a minha reconstrução da minha vida. Sou um cara casado, no meu casamento veio surdos cegos do Brasil inteiro. A gente convidou muita gente para participar do nosso casamento. A igreja estava lotada, vivi um casamento que eu queria ter vivido e foi um enlace mesmo, um enlace entre a nossa vida. A experiência que eu desejo para os outros surdos cegos é que eles tenham as oportunidades que eu tive de encontrar pessoas preparadas, como eu acabei encontrando. Sou pai de duas crianças, a Maria Fernanda, que é uma menina linda, uma menina que eu posso ensinar para ela muitas coisas, está com 12 anos, e que ensino tudo que eu posso para ela, tudo que eu sei fazer, tudo que ela precisa aprender para a vida dela. Nós cozinhamos juntos, nós preparamos a nossa comida juntos, nós preparamos o lanche da tarde, tudo, todos juntos. Então, eu sou muito grato à oportunidade que tenho de ter uma casa. Em casa sou eu que cuido de todos os afazeres domésticos. Faço os meus trabalhos também manuais junto com as minhas crianças. Tenho também a Gabriela, que é a menorzinha. E trabalho fazendo, vendo também algumas massas. Faço também para vender. Gosto de cozinhar. E o que eu acho é que as pessoas com surdo de cegueira precisam ter essas oportunidades. A gente precisa ensinar essas pessoas. E que bom que esse espaço aqui hoje oferece a oportunidade para a gente falar. Vim de Ribeirão Preto, então, para contar um pouquinho da minha experiência para vocês. E, quem sabe, a gente possa encontrar novos espaços aí de surdo-cegueira, Librastátil, junto com o Adalto também. Foi quando a gente conheceu. Foi quando a gente se conheceu, por exemplo, num desses cursos formativos. Num desses cursos formativos em São Paulo, numa instituição de surdos-cegos. Agradeço demais a oportunidade de estar aqui com vocês todos. Era isso aí. Quero aqui agradecer o senhor André Luiz Mendes Siqueira por trazer aqui a experiência de vida dele, e é um exemplo para nós. E deixou nós todos aqui emocionados, né, com a história de vida dele. Muito obrigado. Parabéns, obrigado por poder dividir com a gente essa experiência de vida. Nesse momento, eu abro a palavra para a manifestação dos senhores vereadores e do público presente. Com a palavra, senhor Toninho Masson. Bom dia, senhora presidente da comissão. Bom dia, senhor presidente, vereador Purgo, mesa, senhores vereadores, Purgo presente e vocês que nos acompanham através da TV. Muitas vezes, hoje, como vereador, por um tempo, estou, eu questiono que eu tenho dificuldade, que quando eu era criança eu não aprendi tudo para que hoje eu pudesse estar pronunciando as palavras ao público, como eu vejo pessoas e colegas fazendo as
colocando as suas palavras com maneira bonita dentro das leituras, mas a gente precisa, às vezes, estar encontrando e vivendo pelo menos poucos minutos numa manhã junto com esses nossos irmãos com deficiência, surdo, cegueira. E dizer, senhor presidente, parabéns pela atitude de dedicar um dia e de conscientização para esta causa. E a gente acha que tudo está acabado num tempo onde tudo é muito rápido. De manhã você tem uma situação, à tarde você tem outra. E você encontra, então, o mundo com tantas pessoas deficientes, mas com uma sabedoria que nos deixa a gente sem palavra e até muitas vezes eu me sinto envergonhado por ouvir, por enxergar e por falar. E hoje, sem dúvida nenhuma, quero agradecer a Deus por esse momento, para que eu possa dar mais sentido à minha vida, vendo e vendo o que eles querem falar através de sinal. Parabéns a Adalto por estar aqui na nossa casa de lei, nos ajudando a levar a mensagem nossa para essas pessoas, para esses nossos irmãos, que vai entender através de sinais. Eu agradeço a Deus por estar nesse momento aqui. E obrigado, senhor presidente, obrigado, presidente da comissão, e obrigado à casa, e obrigado a todos vocês que estão aqui, os deficientes, que deficientes somos nós. Mas obrigado por mostrar que o mundo pode ser mudado quando nós mudamos o nosso conceito. Muito obrigado, parabéns a todos. Eu continuo aberta. Com a palavra. Vereadora Vivian, presidente dessa audiência pública, muito bom dia ao vereador José Carlos Borgo, Toninho Masson, a gentil Cato, a todos presentes nessa audiência. Quero, em primeiro lugar, saudar aqui, na pessoa do presidente da associação, o André, a todas as pessoas surdos, cegos do nosso município. O André, nosso anfitrião, essa pessoa maravilhosa que eu tive a oportunidade de conhecer nessa manhã aqui nesta casa, que veio da cidade de Ribeirão Preto, nossa co-irmã Ribeirão Preto. Eu fiquei muito feliz e emocionado de conhecê-lo, de abraçá-lo e sentir no coração dele essa imensa felicidade que ele está passando aqui hoje na nossa cidade. O André é uma pessoa especial, que Deus deu essa oportunidade para ele, por tudo que ele passou na vida dele, por todo o depoimento que ele passou aqui hoje,
para nós, jaúense, para nós aqui da Câmara Municipal de Jaú, e eu fiquei imensamente grato, e quero parabenizar aqui o vereador Borgo pela iniciativa de instituir o dia de conscientização sobre a pessoa com surdo-cegueira no município de Jaú. Parabéns, vereador, pela iniciativa. A população agradece a sua iniciativa, a Câmara Municipal agradece a sua iniciativa, a associação e as pessoas com deficiência do nosso município. Senhor presidente, eu queria só aqui passar para o André, que em nosso município, através de uma lei de minha autoria, André, hoje todas as casas que serão construídas de conjuntos habitacionais no nosso município, tem uma lei de minha autoria, que ela tem que ser construída conforme a deficiência da pessoa. A gente luta por essa causa, e agora o nobre vereador Borgo institui o nosso município também esse dia de conscientização sobre a pessoa surdo-cegueira. Muito obrigado, obrigado a todos que nos assistem, que Deus abençoe o André, e que continue sempre firme, viu, André? Que Deus fará muito mais na sua vida e da sua família, viu? Obrigado, presidente. A palavra continua aberta para a manifestação dos vereadores e público presente. Ninguém mais querendo se manifestar? Só quero deixar aqui os meus parabéns ao vereador José Carlos Borgo por esse projeto. Agradecer e parabenizar o André Luiz Romim e o André Luiz Mendes, que puderam estar aqui conosco, dividir essas experiências. E, como eu já disse aqui, o André Siqueira, né, que pôde trazer essa experiência de vida dele, a qual emocionou aqui a todos nós, e só vem comprovar que a gente não tem do que reclamar, né? Nós temos que dar graças a Deus todos os dias por tudo que temos, por tudo que somos, e ver nele a força de vontade, né, de viver e encontrar uma esposa, a Adriana, que ajudou ele a enfrentar esse mundo. Parabenizo a ela também aqui em nome, como sou mulher e sou esposa também. Quero aqui também já parabenizar ela por essa atitude e por esse amor. Nada mais havendo, dou por encerrada a presente audiência e determino a juntada da ata digital. Muito obrigado a todos e um bom dia. O governo do estado está fazendo a parte dele.